Se o painel de controle de alarme de incêndio Tyco T2000-08883 da sua empresa apresentar problemas, a Linotec Eletrônica Industrial está aqui para te ajudar. Realizamos diagnóstico, reparo de placas eletrônicas e testes em bancada, garantindo a eficiência do seu equipamento. Atendemos indústrias de todo o Brasil, oferecendo orçamento gratuito e um atendimento rápido e humanizado pelo WhatsApp. Entre em contato conosco para resolver qualquer falha no seu equipamento. Linotec Eletrônica Industrial, tecnologia e confiança ao seu alcance.